comunicadores. É sério. Mas é sério, eu falei até de comunicador, já é. Ele já tava falando com a menina, aquela do carro ali, que ela ficou tão emocionada ali no pátio. Tirar o olhar banal de tudo e humanizar mais, eu acho. Eu acho que pra mim, o primeiro clique que me veio foi esse. Desde o primeiro dia que eu vim aqui para fazer o curso de fotografia, sabe? Eu tô me sentindo como hoje, formando os professores, eu tô me sentindo como no primeiro dia que eu fiz a minha primeira foto. Cada lugar que eu passar daqui pra frente, eu vou ver uma foto. Vai embora e tenta observar tudo. Eu vi muita coisa diferente, que eu, todo dia eu faço esse caminho e não via. Praticamente mudou o meu jeito de ver o meu mundo hoje. Você lembra a sensação da primeira foto? Lembro. Como é que foi? Foi muito boa. E é o que eu tô sentindo hoje, agora, assim, a gente tá vendo eles tirar foto e ficar assim alucinados com o que eles estão vendo. Quem é que tá botando dinamite na cabeça do século? Quem é que tá botando tanto piolho